Não, e quando eu lembro dessa. Cara, uma vez a Natasha quis passar a lua de mel em Recife, que tem umas tias dela lá, nós é, casou, nós é pobre, né? Então com começo de casamento é difícil. Nós fomos pro Recife. Spock do céu. Eu nunca sofri tanto na minha vida. A hora que eu entrei dentro do avião, meu filho, e eu sou um cara abençoado. Marcelo Assis, a hora que eu entrei no avião, na hora que estávamos passando por cima de Brasília, turbulência. Eu pensei que eu ia ver Jesus. Velho, o que eu vomitei dentro de saco de coisa? Eu enchi uns 6 sacos daquilo. E minha mulher falava, você vai morrer. Eu falei, vou mesmo. E o avião fazia assim, Spock. E tremia. E a mulher falava assim, atenção, passageiros. Por favor, aperta. E eu falei, agora vai cair. Vai cair. Natasha, por que você me enfiou nisso, Natasha? Eu não queria vir de avião. Como é que você vinha? Falei, tudo bem. Pousou o avião e tal. Spock. Descemos no aeroporto em Brasília para fazer transição, a troca, né? Translado. Eu desci tremendo, porque eu não tinha mais o que vomitar. Né? Totalmente debilitado. Inclusive a moça, ela tinha recolhido uns 12 sacos de vômito. A aeromoça. Aí recolheu o saco de vômito, eu entrei no banheiro, a Natasha falou, você tá passando bem? Eu falei, Natasha, eu vou morrer. Natasha, eu nunca mais entro no avião. E você tinha que fazer outro percurso. Tinha que ir para Recife. O outro pé da viagem. Aí eu tomo remédio controlado, né? Para quem não sabe, muitos, né? É Rivotril. Eu acho que o pessoal desconfia. acho que a turma desconfia. Spock, eu tomo. Inclusive, uma vez eu fui processado, eu levei pro juiz ver, ué. Supan, Rivotril, eu tomo Rivotril. De vez em quando eu pulo pro Supan, porque ele é mais leve. E tomo Venlafaxina. Aí... eu cheguei lá em Brasília e falei pra Natasha. Falei, Natasha, não dá, bem. Me perdoa. Te amo demais, mas não dá. Você vai, eu fico. Não, pior. Fui no banheiro, voltei com um copinho d'água. Abri a caixa do Rivotril. Olhei pro Rivotril e falei assim, Deus seja louvado. Tomei 3. Pra pegar o avião. Velho. O avião podia cair que eu estava anestesiado. Sentiu, eu fui, ó, eu me, sabe o que eu lembro? Da paisagem. Não, e o pior é que assim... Ele não lembra da paisagem. Não, o pior que eu não sabia como é que funcionava o avião, porque eu nunca tinha entrado num avião. Me sobe uma moça e ela fala assim, atenção, senhores passageiros. Qualquer problema que der no avião, você aperta esse botãozinho. Aperte. Quando eu apertei, velho. Que caiu uma caixa, que caiu uma máscara com oxigênio. E ela falou que qualquer coisa você tinha que botar aquilo lá e dobrar a cabeça no pescoço, botar a cabeça no joelho. Velho, eu comecei a suar frio, eu pensei que eu ia fazer na roupa. Porque ninguém tinha me explicado isso, que andava no avião e acontecia essas coisas. E ela explicou em português e em inglês. E fazia os gestos. Aí apertou e subiu. Mas aí, voltando ao Rivotril, a hora que eu tomei o Rivotril, que eu entrei, falei, Natasha, me desculpa, viu, Ben? Foi um Black Hawk, né? Foi um Black Hawk. Mudou na hora. Spock. Eu fiz só assim. Alegria. Deus, obrigado. Como é bom se drogar listamente. Eu sou a favor do Rivotril ser liberado. Aí, apaguei. Acordei em Recife. Na hora que eu abri o olho... Sabe quando você volta da cirurgia? Já acabou, bem? Já? Que delícia. Chegou. Falei, eu tô vivo. Graças a Deus. Mas eu prometi pra ela. Nunca mais. Ela vai de avião e eu vou de ônibus. Não gradou. Não gostei. Porque na volta, Spock, foi pior ainda. Na volta, o avião, pra minha alegria, arremeteu. Tinha um avião na pista. Você tá rindo, né, desgraçado? Você tá rindo porque não foi você! Ah, eu sou cagão mesmo, quase morri! Sabe aquela caixinha que fica onde que as guardas que as trem? Na hora que o avião foi baixar lá, aí nós chegamos, fomos pra Brasília e Belo Horizonte. Chegou aí, foi, atenção, senhores passageiros, o avião vai aterrissar, aperte seu cinto. Tá. Quando mandou apertar o cinto, Spockete? O trem começou a fazer assim. Blá, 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 começou a balançar. E aquela caixinha que as moças guardam os trens começou a bater. Ah. Atenção, senhores passageiros. Nós vamos arremeter o voo porque tem um avião na pista. Eu falei, agora já desgraçou tudo. Eu falei pra você, Natasha, não faz comigo.
Como é que você me enfia num trem desse? Você viu o avião dos Estados Unidos essa semana lá? Não, não fala avião comigo, não. Você viu? Não. A turbina que tava pegando fogo? Ah, pelo amor, obrigado. Que caiu. Muito obrigado. Foi, ela tava incendiando e fazendo os pedaços. Da... Ah, ó, show de bola, você me lembrar. Primeira... Ó, obrigado, hein? Você é um cara legal, hein? A primeira vez que eu voei, fui com a minha esposa. Ah, e aí, a gente foi no Turbo Hélice. Turbo Hélice. Ela é menor. Passaredo. Parecia um ônibusinho que voava. Não, e o mano motor que caiu lá no hotel de Furnas esses dias? Ah, então, é, aterrizou lá. Lá teve um cara que formiga. Mono motor. Eu voei a primeira vez. Nem com motor, sem motor, mono motor, não entra nesse trem. A primeira vez que eu voei. Eu não sou passarinho. Ah, é que nem um cara falou pra mim assim. Te levaram no Rio de Janeiro. Falei, pra quê? Quero te levar lá na base do submarino. Falei, pra quê? Não, pra você entrar no submarino. Fih, vai ser retardado, doutor. Eu tô em medo de avião, vou entrar dentro de submarino, rapá. Eu tenho medo de altura. Se Deus quisesse que eu nadasse, que me dava guerra, dava escama. Oh. Eu sou meio assim, sabe, Spock? Não, mas o submarino é uma coisa que deve dar uma situação estranha. Verdade, você já imaginou? Não. Você ficar ali... Ah, o que é isso? Apertado, pouco ar. Sem chance. O que é isso? Deus que me livre. Então a gente é feito de experiências, Spock. Algumas muito traumáticas e algumas muito boas. E a gente está aí nessa vida para quê? Para que cada dia mais a gente possa apresentar para as pessoas que a gente foi melhorando com o decorrer do tempo, com as nossas atitudes, com as nossas... com os nossos sonhos, né?